Santo. Se você fosse um urso polar, como você ia louvar o Senhor? Com a sua barriga? E Melzinha, se você fosse um peixinho, como que você ia louvar o Senhor? Sem parar de nadar? Nadando! Ah! Sabe o que é legal nessa música? Essa música ensina pra gente que a gente pode adorar o Senhor com aquilo que a gente tem. Com aquilo que a gente sabe fazer. Não é? O que o elefante sabe fazer? O elefante sabe cantar? Não! Não! E o músico polar? Ele sabe cantar? Ele sabe dançar? Então, e a gente sabe fazer o quê? Dançar, falar. Um monte de coisa, não é? Isso quer dizer que a gente precisa louvar o Senhor com o que a gente tem. Com o que a gente sabe, não é? O que vocês estão sentando? Vocês já estão cansados? Vamos levantar o mundão daí. Vamos levantar. Ficar de pé, soldado. Pode. Pode, porque nós estamos cantando muito hoje. Pode. Vai lá, dois de cada vez. Se eu fosse um elefante, como a minha tromba, louvaria o Senhor. Mas se eu fosse um grande polar, com a minha barriga, eu iria louvar. Primeiro, boa noite para quem eu não vi a paz. Oi, Paulo. Não? Eu estava com muita saudade de estar aqui com vocês. Já tem muito tempo que a Tia Ju não vem, né? Com a família, com todo mundo. E eu mudou de igreja. Quem? A Tia Ju, mas isso é outra história. Porque as crianças são muito pequenas, o João é muito pequenininho, não consegue ficar parado, né? Você mudou de igreja? Não, eu não mudei. A Tia Júlia. Júlia. A Tia Júlia. É porque lá em casa é igual uma dupla sertaneja. Júlia e Juliana. Você confunde? Acho que não tem nada a ver. Olha só, turminha. Eu tô vendo que você... Posso falar agora? Obrigada. Antes da gente começar, vamos fazer uma oração? Vamos agradecer por a gente poder estar aqui junto.
Vocês já fizeram? O Miguel orou. Pedro, você ora pra gente? Agradecendo porque a gente tá aqui junto. Eu sei que vocês já oraram, mas oração nunca é demais, né, gente? Oração nunca é demais. Então agradece por a gente estar junto, por esse momento que a gente vai passar aqui juntinhos, esse bate-papo que a gente vai ter. Pode orar, Pedro. Amém, amém. Eu tô achando vocês um pouco desanimados. Vocês estão desanimados? Não. Não? Sim? Não. Quem tá desanimado, levanta a mão. Deixa eu ver. Quem está desanimado, levanta a mão. Quem tá animado? E tem gente que não tá nem animado, nem desanimado. Sabe o que eu queria conversar com vocês hoje? Bom, para quem participa da nossa célula Quest, né? A gente está falando sobre quem? Vocês lembram? Não lembro de quem que a gente está falando lá na célula? Jacó e Esaú. Ah, a gente falou deles, citamos, tá? Mas o nosso tema atual é o Espírito Santo, não é? Aí a gente viu o Espírito Santo na criação do mundo. A gente já viu o Espírito Santo na criação do homem e da mulher. E depois a gente viu o Espírito Santo. Ai, quando Deus ficou muito triste, foi o nosso tema de ontem. Deus ficou muito triste com a humanidade, porque as pessoas estavam fazendo só coisas ruins. E aí Deus resolveu dar uma limpa, sabe, Rigo? Exatamente. Aí a gente viu a história de Noé ontem. Vimos como o Espírito Santo atuou nesse momento e na reconstrução. Anteontem. Ai, eu tô confusa. Oi, Pedro. Pode. Vai no papai. Oi, Pedro. Anteontem, na sexta-feira. Pode. Oi, eu vou arrumar a casa. Você arrumou? Não, eu não estou entrando, né, Miguel? A gente tinha chegado, a gente ligou um pouquinho. Ligou assim, tirou um pouquinho. Ligou, tá pronto. Oi. Minha mãe viu assim. Eu tava jogando, eu tava pensando. Porque estava arrumada. Pedro, mas aqui, quem que faz a bagunça na sua casa? É, ó. Quem faz a bagunça? Minha irmãzinha. Ah, sua irmã. Você não. Helena Gideon. Às vezes que eu faço. Tá bom. Quem te ajuda? O Miguel. Tá, nós vamos falar de bagunça? Nós vamos voltar a falar de bagunça daqui a pouco. Daqui a pouco nós vamos falar. Agora mas sabe o que está acontecendo que eu estou percebendo? Eu sou professora. E eu estou percebendo que os meus alunos, eu dou aula para os grandes, né? Eu dou aula para nono ano, que é 14 anos, e para o ensino médio, que é 15, 16, 17 anos. E eu comecei a perceber, Riva, que os meninos estão assim, ó. Parece não tomar café da manhã, sabe? Professor. Oi, Sofia. O meu irmão, ninguém na sala abre câmera, ele não gosta de entrar pra aula presencial. Olha, entregando você. Aí ele, eu não quero ir, mas ele não. E ainda tem um amigo do meu irmão que não abre câmera, ele faz na aula, não responde o chamado, fica jogando na aula. Eu entendi. Eu sei como é que eu já conheço esse modus operandi. Você não. Como é que você chama? Como? Enzo, você não, né, Enzo? Não, Enzo não, gente. Mas outros alunos fazem isso. E sabe o que acontece quando vocês ficam assim, desmotivados, desanimados? Eu fico
Os... Eu não fico, não, mas a maioria fica. É assim que a correção online sem mim dura. Minha mãe disse que dura 30 minutos. Comigo dura 1 hora e 30. Pois é. E a gente que é professor também fica desanimado, sabe? Mas hoje eu vou contar uma história pra vocês pra gente se animar, tá, Vivi? Vamos ver se você se anima. Eu não sei se vocês conhecem essa história. Na verdade, eu vou ler pra vocês um salmo. Que... Oi, minha perna tá mostrando? Porque a... é uma história, um salmo, que vai remeter a uma história muito antiga. Salmo 126. Você conhece esse salmo, Riva? Esse salmo é famoso. Salmo 100. Cadê a Bíblia, Cauã? Cadê a Bíblia? Esqueceu? Esqueceu? Cento e vinte e seis. Vamos lá, gente, ó. Salmo 126. Então, para quem está sem Bíblia, preste muita atenção. Vou guardar todo mundo achar ali. Achou, Miguel? 126. A minha Bíblia, olha o tamanho da minha letra, da letra da minha Bíblia, olha. É porque eu não enxergo direito, né, gente? Então eu preciso de uma letra bem grande. Helena, cuidado. Cuidado com o fio no chão. Isso. Vou esperar. Salmo 126. Achou, Sofia? Vamos ler ele todo. Começo dele até o final, viu? É do 1 até o 6. Do 1 até o 6? Não, foi distanciamento. Não pode. Tá doendo, né? Deixa eu tentar. Eu sei. Cauã, só você, pra quem tá sem Bíblia, só presta atenção que eu vou ler bem devagar. E vou ler bem devagar, pausadamente e alto, para todo mundo ouvir muito bem. Presta atenção, hein? Posso começar? Eu estou falando, baleias. Quem assistiu Procurando Nemo? Salmo 126. Então abra a sua Bíblia, Sofis. 126. Olha esse salmo, que lindo. Posso? Quando, Sofia, achou? Salmo, S-A-L-M-O. 126. São muitos números. Do começo até o fim, tá? Vamos lá? Vamos lá, ó. Valeu. Olha só o que está escrito no Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe... Pode ser que está diferente da de vocês, tá, gente? As palavras às vezes são diferentes, tá? Então, ó. Então vamos lá, eu vou ler a minha versão, que é uma versão assim um pouco mais fácil a gente entender. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando. Como rimos e cantamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor fez grandes coisas por eles. De fato, o Senhor fez grandes coisas por nós, e por isso estamos alegres. Ó Senhor, faze com que prosperemos de novo, assim como a chuva enche de novo o leito seco dos rios. Que aqueles que semeiam chorando façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo nos braços os feixes da colheita. Tá igual o céu? Tá igual. Ah, que ótimo, então nossas Bíblias estão iguais. Esse salmo, ele conta que eles voltaram para Jerusalém. Mas peraí, voltaram de onde? Onde é que esse povo tinha ido, Vivi? Você sabe, Miguel? Esqueci o nome. Voltaram lá de uma cidade muito
Eles voltaram. Se a gente for lembrar a história do povo de Israel, a gente vai ver que... É, Babilônia, muito bom, olha, gente, o Enzo, muito bem, Enzo, da Babilônia. Se a gente for lembrar da história do povo de Israel, a gente vai ver, Vivi, que tem vários momentos em que o povo desobedeceu. O povo resolveu virar as costas para Deus e falar, não, agora, olha, o Senhor já fez muita coisa para a gente, mas muito obrigado, pode ir embora, nós não precisamos mais de vocês, tá? Isso é igual a gente falar para a mãe da gente. Mãe, olha, você já cuidou muito de mim agora? Agora eu vou fazer sozinho, tá bom? Eu vou fazer minha comida, vou viver minha vida, não precisa preocupar mais. Vocês são crianças, vocês têm condição de viver sozinho sem a mãe? Não, eu nem sei mexer com fogo. Não sabe nem mexer com fogo. Vocês conseguem viver sem os... Mas tá, mas vocês vão dar conta de fazer tudo? Vocês podem pagar suas contas? Vocês trabalham para pagar... Conta de dinheiro. Falar para Deus isso, Riva, olha, pode ir com Deus, eu não preciso mais de você. É a mesma coisa de uma criança falar com a mãe, olha, eu não preciso mais de você. Igual o Davi, pequenininho, fala, mamãe, não quero mais, não preciso mais. A partir de agora eu vou viver minha vida sozinho. É uma loucura, porque uma criança não dá conta de viver sozinha. Ela não trabalha, ela não tem dinheiro para pagar as próprias contas. Mesmo as que já sabem fazer comida, eu também aprendi a cozinhar com 8 anos. Mesmo as que já sabem fazer comida, quem é que vai comprar comida para eles fazerem? Mas já é um bom começo, né? Eu só sei fazer pipoca, mas eu sei fazer tudo que é de massa. Tudo que é de massa. Mas o micro-ondas fica muito alto. Eu sei fazer macarrão ou canja. Macarrão e canja. Eu também sei fazer... Miojo. Pipoca de micro-ondas, ovo. Que mais miojo? Olha, eu tô impressionada com vocês. Vocês, oi, filho, eu sei, vocês vão ser adultos muito prendados, né? Que já sabem fazer comida, alguns já sabem fazer até massas, oi. Então, uma coisa mais fácil fazer, primeiro você lava, depois coloca na panela com um pouco de água. Sim. E espera, mexe um pouco, espera um tempo, coloca um pouco de sal. Sim, e... Mas isso aí é... O feijão já tá cozido, né? Pra cozinhar é um pouquinho mais elaborado. Pode, vai, minha filha. Vai na pé. Vai na fé. Olha só, gente. Mas por que a gente tá falando de comida? Tão falando dessa conversa aqui de quem sabe cozinhar, quem não sabe cozinhar, se é no micro-ondas, se é no fogão. Essa passagem vai remeter a gente a um dos cativeiros do povo de Israel. E nesse caso foi na Babilônia. O povo ficou cativo aproximadamente 70 anos. Ficaram muito tempo presos, tá? E alguém sabe me dizer o que é cativo? Preso. É preso, mas é um preso assim, de boa? Ah, estou prendendo você aqui de boa? Não. A força. Podia ir em outro lugar, Enzo? Podia sair? Podia ir para lugar nenhum, tá? Não podia receber visita, estava preso. Os homens e as mulheres eram forçados a trabalhos escravos. Eles trabalhavam muito. Só cativeiro, tá? Cativeiro. E quando eles estavam, eles desobedeciam, aí eles eram castigados. Mas oi. Deus foi preso e eles receberam. Vou contar a história pra vocês, calma que nós vamos chegar lá. O que que acontece? Aí, tia Gilma, você falou que é uma das passagens que o povo foi cativo. Que história que é essa? Gente, vocês não vão acreditar, mas vocês vão sim, que vocês são inteligentes. Mas esse povo, eles desobedeceram várias vezes. Mesmo depois daquela passagem que a gente viu, em que Moisés, né, guiado por Deus, tirou o povo do Egito. Deus mandou ele voltar, ele falou assim, pode voltar que você vai libertar o povo. Aí o faraó falou, não vai libertar não. Moisés falou, vou libertar sim. Não vou libertar sim. Aí Moisés falou, não, então toma uma praga aí. E aí aconteceu, a água virou sangue. Ah, não. Foram 10 pragas, até que o pior aconteceu. Né? Talvez a praga mais terrível de todas. Qual que foi? O anjo da morte. Exatamente. Deus tinha mandado, né? Falou, vou marcar as portas aí, porque o anjo da morte vai passar. E a porta que não tiver marcada,
o anjo vai entrar e vai, ó, levar todos os primogênitos, são os primeiros filhos. Até que isso aconteceu, o filho do faraó morre, e ele falou, não, quero que esse povo vá embora. Eu não quero nem saber desse povo mais, vai embora. Aí no meio do caminho, o faraó falou assim, não, você quer saber? Eu não quero que eles vão embora não, vou matar todo mundo. Aí eles vão atrás do povo de Israel. Aí estavam na beirada do Mar Vermelho, eles falam, é Mar Vermelho ou é faraó? É Mar Vermelho ou é faraó? Ou a gente afoga, ou ele mata a gente, qual que vai ser? E Deus falou com Moisés, pega o cajado e abre o mar. Aí Moisés falou, como ele? Exatamente, abre o mar. Aí Moisés fez do jeitinho que Deus falou. Abriu o mar, o povo passou, a Bíblia fala que o povo passou a canela seca, estava seco. Passaram assim, ó. Gente, olha que top esse milagre. Só um minuto, Pedro, olha que top esse milagre. Mas não foi suficiente para o povo. Porque depois que o povo saiu, o que aconteceu? Eles começaram a reclamar, não é? Deus mandava maná, mas maná, ai maná de novo? Ai, Deus lá mandava água, mas é água. Não tem refrigerante. Tem alguém que reclama. E aí o povo ainda se reclamava, o Rivelino, o povo reclamando. E Moisés falou, Deus, que agora? O que a gente vai fazer? Porque o povo está aqui. A gente saiu do Egito, que era uma coisa tipo, impossível de acontecer. A gente passou o Mar Vermelho, que era outra coisa impossível de acontecer. E Deus fez acontecer. O povo ainda estava reclamando. E por que eu estou falando isso? Porque às vezes a gente também reclama muito. Não é? Deus faz coisas maravilhosas por nós. Primeira coisa, gente, se a gente acorda de manhã, bem, já é um milagre. É o dom da vida. E a Bíblia fala que as misericórdias do Senhor se renovam a cada manhã. Então quer dizer que, peraí, gente, eu estou tendo uma outra chance de fazer melhor, de, né, ser um cristão melhor, ser um menino melhor, uma menina melhor. Só um minuto, Miguel. E aí a gente às vezes acorda reclamando. Ai, eu tô acordando cedo. Ai, por que eu estudo de manhã? Ai, por que eu estudo de tarde? Ai, por que esse lápis é dessa cor? Ai, por que essa professora? Ai, mas essa internet? Ai, mas esse computador? E a gente só reclama. Você reclama da internet, sim. Você reclama? Você? Eu reclamei, porque ela tava assim, ó. Eu tava ficando assim, ó. Eu falava e ficava... Mas eu vou parar de reclamar. Ah, sim, isso aí é outro assunto, nós vamos conversar depois. Bom, e aí a gente... Eu vou desativar na próxima vez. Primeira lição que a gente aprende desta noite, baseada neste salmo maravilhoso que é o Salmo 126. Vamos reclamar menos? Vamos. E tem vamos. Outra palavra em cima de reclamar. Murmurar, que é pior ainda, né? Vamos ser mais gratos, porque quando a gente é grato, a gente reclama muito pouco, a gente murmura nunca. Quando você é grato, você não murmura, você não fica assim, murmurar e ficar assim. Debochar também? É, debochar também não é uma coisa boa, né? Não é não. E aí, vou voltar aqui. O pessoal reclamou, aí Deus foi entregou a terra prometida para eles, teve luta, teve todo mundo, pá. Houveram outras ocasiões em que o povo foi cativo de novo. E a Bíblia conta o seguinte, sabe o que fizeram bezerro. E fizeram bezerro de ouro, reclamaram, murmuraram. E sabe o que a gente, mais uma vez, o povo esqueceu daquilo que o Senhor tinha feito, reclamou, resolveu falar para dar férias para Deus. Deus, você pode entrar de férias, tá bom? Nós não precisamos de você mais. E quando, normalmente, Anamel, quando a gente resolve fazer as coisas pela nossa cabeça e pela nossa força, dá errado. Mais uma vez, o povo se esqueceu daquilo que o Senhor tinha feito e eles foram levados cativos, dessa vez, para a Babilônia. E diz que, a Bíblia conta que foi um dos piores momentos do povo de Israel, sofreram muito. Por isso, este salmo fala disso. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando. Qual que é a diferença de sonho para pesadelo? Pesadelo é uma coisa horrível. E sonho é uma coisa boa. Daqui a pouco você conta pra gente, tá? Só pra não perder o fio da meada, você conta pra gente o pior pesadelo que você teve. E aí, pesadelo é uma coisa ruim, né? Às vezes é um medo que você já tem, às vezes é uma coisa que você tem medo de acontecer, ou já aconteceu, você sonha de novo, né? Você tem aquele pesadelo. E o sonho, normalmente, a gente sonha com... Quando a gente sonha, é o quê? É uma coisa boa, uma coisa que você está querendo muito, né? Às vezes é uma viagem, às vezes é encontrar alguém. Oi, filho, só um minuto. Só um minuto. E aí, a Bíblia fala que eles estavam tão felizes, que parecia que eles estavam sonhando. Alguém já sonhou que está correndo e de repente parece que está voando?
Vocês já sonharam isso? Você tá correndo assim, de repente você tenta correr mais, você tá tipo meio que voando. Não? Ah, não acredito. Já sonhou isso, Helena? Que tá meio voando? Eu sonhei que eu vi um morcego, aí eu voei. Ah, você viu um morcego, aí você voou. Eu também já tive pesadelos horríveis, mas este salmo fala de um sonho, né? Que a alegria era tanto, parecia um sonho. E normalmente quando a gente sonha, é uma coisa tranquila, uma coisa boa, uma sensação de alívio, né? De coisa boa. Oi. Já sonhou coisa boa? Ó, daqui a pouco a gente vai fazer o seguinte, já que vocês têm muito pra contar, daqui a pouco a gente faz o seguinte, deixa eu terminar. E aí eu escuto vocês falando, me contando sonhos e pesadelos, tá bom? O que cada um já teve, combinado? É, e aí, olha que legal isso aqui, mais importante nesse salmo, olha só. É, a gente ri e cantava de alegria. Então as outras nações disseram, o Senhor fez grandes coisas por eles. Gente, testemunho. Testemunho é quando os outros conseguem enxergar na nossa vida aquilo que o Senhor fez e aquilo que o Senhor faz. Sim, teve não, um rei que liberou eles, né? Trocou, não era mais o Nabucodonosor, não me lembro mais qual era o nome do rei. E ele libertou, né, os que estavam cativos. E aí, gente, os outros povos falaram, o Senhor fez grandes coisas por eles. Então a gente aprendeu aqui, vamos reclamar menos e agradecer mais. Outra coisa, o nosso testemunho é muito importante. Se a gente fica assim, Sofia, se a gente fica assim, ai, só reclamo, ai, Deus não faz nada pra mim, ai, isso tá ruim, ai, isso tá bom, ai, isso não. Que testemunho que a gente tá dando pras outras pessoas? Quem tá perto, tá olhando, fala assim, mas você não vai, você não tem Deus. A Bíblia fala que a gente não tem que ser sal da terra e luz do mundo. O que, que significa ser sal da terra? Para que, que serve sal? Para quê? Para temperar, para dar gosto, não é? A gente tem que ser gente temperada. A gente não pode ser gente sem sal. Sem sal não. Ai, pessoa sem sal, só reclama. Fala nada. A gente tem que ser temperado. E outra coisa. Luz no mundo é porque o mundo, gente, está em trevas. Tá? Tem muita coisa ruim no mundo acontecendo. Ou um terremoto. Primeira pandemia, chega o coronavírus. É no mundo inteiro. Morre um tanto de gente. Adoece um tanto de gente. Um monte de gente fica debilitado. Aí o terremoto. A guerra no Afeganistão. O povo não correndo. É muita coisa ruim. E se a gente ficar só pensando nas coisas ruins, a gente também vai reclamar. Então a gente precisa trazer... Só um minuto, Pedro. A gente precisa trazer luz pro mundo. Então, onde tem treva, Sofia, o que, que a gente faz? Ilumina, igual uma lanterna. A palavra de Deus fala assim, traz na memória. Isso, que dá esperança. Isso, muito bem. Então, quando a gente chega num ambiente em que ele está em trevas, ou que ele está sem graça, a gente tem que fazer o quê? Temperar aquele ambiente. E qual que é o tempero? Vamos ver se eles sabem. Qual que é o tempero que a gente tem que usar para melhorar as coisas? É sal. É o sal de cozinha mesmo? É o açúcar mesmo que a gente usa? Otimismo? Otimismo? Otimismo que você falou mesmo? Uhum. Sim, otimismo. Mas tem alguém? Tem alguém? Oi, Samuel. Quem? Não ouvi. Deus. Tem, Deus. Mas a gente aprendeu na nossa célula que nosso Deus, ele é triuno. Não é isso, gente? Pai. Ah, então peraí, Jesus falou um negócio assim, ó, eu vou morrer, não vai ter jeito, eu tenho que morrer, eu vou ressuscitar, mas eu vou embora, eu vou ter que ir embora, porque eu vou receber vocês lá na minha casa, eu vou preparar um lugar para receber vocês, como um bom anfitrião que ele foi para poder preparar um lugar para a gente ir, né? Só que ele falou o seguinte, vocês não vão ficar sozinhos, porque pensa, os discípulos, gente, eles estavam acostumados com a presença de Jesus ali. Imagina como é que eles vão ficar tristes, sabendo que ele foi embora, deixou para trás, ai, a gente ficou para trás. Ele avisou que ele ia deixar alguém. Quem? É o Espírito Santo. É ele que é o tempero que a gente tem que colocar no mundo. Ai, mas o mundo está muito ruim, as pessoas estão muito ruins, eu estou com muita preguiça, não podemos. Oi. Esqueci. Alguma coisa me falou? Ah. Sim, que na Terceira Guerra Mundial. Ah. Deus vai voltar. Alguma coisa me falou? Que você acha que é a Terceira Guerra Mundial? É,
A gente não sabe. A Bíblia fala que ninguém sabe. Só Deus sabe. Nem Jesus sabe, tá? Só Deus é que sabe o dia e a hora. A Bíblia, a única coisa que fala é que ele virá como um ladrão. Oi, oi. Quem vai imaginar? Ladrão, como o ladrão entra? Na última guerra. Então, olha só. A gente precisa aproveitar que nós temos o Espírito Santo. Não é só algumas pessoas, tipo assim, ah, não vou dar só para umas pessoas, outras não. A Bíblia fala que aquele que crê, né, confessar ao Senhor que Jesus é o Senhor, o Espírito Santo vem e habita, tá? Então a gente tem que aproveitar esse presente que nós temos. E quando a gente tem o Espírito Santo, a gente deixa ele agir, a gente reclama menos, a gente agradece mais e a gente consegue ser sal da terra e luz do mundo. Olha só o versículo 4. Ó Senhor, faz com que prosperemos de novo, assim como a chuva enche de novo o leito seco dos rios. Que aqueles que semeiam chorando façam colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo nos braços feixes da colheita. Não? Olha, o Salmo fala, faz a gente prosperar de novo, Senhor. Assim como a chuva desce e enche um leito seco do rio. Quer dizer, com muito tempo sem chover, o leito ficou vazio do rio, ficou sequinho. Mas quando chove, chove muito, aquele rio volta a encher. E a gente sabe que rio cheio, né? Claro, né, gente? Um rio que está ali, que não vai encher demais, que não vai entrar nas casas. Mas um rio que tem muita água, a gente vai ter muito peixe, as pessoas podem utilizar aquela água. Então, mesmo nesse momento tão difícil que a gente está vivendo, ai, meu Deus, eu quero aglomerar, mas não pode ainda. A gente precisa pedir ao Senhor que Ele nos faça prosperar de novo. Que Ele se lembre da gente. Ai, lembra da gente. A gente fez errado, mas a gente se arrepende. E arrepender de novo, tá, gente? De verdade, não é remorso, não. Vou ensinar uma coisa para vocês. Existem duas palavras. Davi está concordando com tudo que eu estou falando. Uma palavra é arrependimento. E outra palavra é remorso. Eu vou explicar a diferença para vocês. Quando a gente está arrependido de alguma coisa que a gente fez, provavelmente a gente não vai fazer de novo. Ou foi alguma coisa que a gente fez, a gente desobedeceu, a gente falou alguma coisa que entristeceu outra pessoa, ou a gente foi em algum lugar que a gente não tinha que ter ido, e a mãe falou, não vai, você falou, vai, já fui. Você fez alguma coisa escondido e você se arrependeu, porque você sabe que aquilo é uma coisa errada, você não vai fazer aquilo de novo, certo? Agora, remorso. Sabe o que é remorso? É quando você faz... Oi? Pode. É quando você faz alguma coisa errada, igualmente errada, mas você só fala assim que você está arrependido porque as pessoas descobriram. Sabe? Remorso é assim, ai, não devia ter feito isso porque fui pego. Ai, mas na própria primeira oportunidade que você tiver de fazer errado de novo, você faz. Tá? Porque você não se arrependeu. Então a gente precisa agir com arrependimento. Aí eu não quero fazer isso nunca mais. Eu falei uma coisa pro Rivelino, ele ficou muito chateado. Eu não vou falar isso com ele mais, porque deixou ele chateado. Agora remorso é assim. Eu falei uma coisa pro Rivelino, aí o Wesley ficou sabendo, aí a Vivi ficou sabendo, a Anamel ficou sabendo, a Helena ficou sabendo, todo mundo ficou sabendo, ficou falando, nossa, você falou isso pra ele, coisa horrível. Fica, ai, não devia ter falado, né? Ai, desculpa. Mas na verdade eu não tô arrependida. Então a gente precisa se arrepender. E quando é que a gente age com arrependimento? Quando a gente de fato reconhece que fizemos errado. E a gente faz coisa errada mesmo, tá, gente? A gente faz. A Bíblia ainda fala que a gente, existe uma luta, não é? Entre a carne e o espírito. O espírito quer que você faça a coisa boa, mas a carne quer fazer coisa errada, eu quero fazer coisa errada, mas a coisa vai certa. E essa luta a gente vai travar até o dia que a gente for morrer. Tá? A gente vai sempre ter que... Sim, a gente tem que lutar sempre. Então assim, ai, eu tô com vontade de contar uma mentirinha, Enzo, mas é uma mentirinha pequenininha. É só falar que eu esqueci o para-casa lá em casa, na verdade eu não fiz. Mas eu vou falar que eu esqueci, o professor não vai nem saber mesmo, que ela não tem o telefone da minha mãe, não vai ficar sabendo. Não, a gente não pode, você tem sempre que arcar com as consequências da sua escolha. É, eu não fiz por acaso não, professor. Eu não fiz de verdade. Melhor do que você contar uma mentira, sabe por quê? Mentira tem perna curtinha. Pensa essa situação, Cauã. Você não fez por acaso. E você falou com o professor assim, ah, eu ficou na minha casa. Você não fez, você fala, ficou na minha casa. A pessoa fala assim, ah, ficou? Ah, não, tô. Vou pedir a coordenadora para ligar para sua mãe, ela traz. Tá vendo como é que mentira tem perna curta? A gente tem que mentir, gente,
por mais pequenininha que a mentira seja, não conte. Porque quando o povo de Deus foi cativo no Babilônia, eles estavam contando mentiras. Estavam adorando a outros deuses. Só reclamando. Estavam só reclamando, só murmurando. Tudo bom mesmo assim. Estavam reclamando, tá? Então não comece, porque a mentira que é pequenininha hoje, ela vai crescendo. E a gente vai contando cada vez mentiras maiores. E depois, para consertar, fica pior. Porque além de você ficar com vergonha da mentira que você contou, você pode machucar outras pessoas no meio do caminho. Gostaram desse salmo? Eu gosto muito desse salmo, sabe? Gosto mesmo. De vez em quando, quando eu tô chateada... Eu sei que você tá com fome. Às vezes eu tô chateada. Às vezes tá acontecendo alguma coisa assim que não foi legal. Sofia, vamos lá. E aí eu falo, ai, eu tô tão triste, mas eu lembro desse salmo. Falo, nossa, mas olha só, eu tô triste por uma coisa tão pequenininha, né? Olha o povo que ficou cativo lá na Babilônia. Tanto que esse povo deve ter sofrido. As famílias foram separadas. Você acha que ficava todo mundo junto? Ah, vamos ficar todo mundo junto aqui na Babilônia. Não, separaram as famílias. Tiraram os filhos das mães, sabe? Os pais foram embora para outro lugar, para trabalhar em outro lugar, as mulheres para outro lugar. Foi um momento muito difícil. E se ainda assim, quando eles saíram de lá, eles ficaram tão alegres, a gente tem que ficar alegre também. Porque pode estar difícil, mas vai passar. Tá bom, gente? Vocês acham que o coronavírus vai durar para sempre? Tá demorando? Tá demorando. Pode ser que demore um pouco mais? Pode ser que demore, mas pra sempre não vai durar. Conta lá em Apocalipse que no final dos tempos ia acontecer muita coisa ruim mesmo, tá? Ia acontecer muita coisa ruim, muita guerra, as pessoas iam brigar demais, ia contar muita mentira. Então, se esses sinais até estão aparecendo, ué... Quem tá voltando? Pode lá em cima de novo. Quem tá voltando? Jesus está voltando. Quando vai ser? Tia Ju, é hoje? Não sei. É amanhã? Não sei. É daqui 100 anos? Não sei. Mas, se for, sei lá, 200 anos? Não sei. Mas se os sinais estão tão claros, eu acho que está perto. E a Bíblia fala que a gente tem que vigiar, né, Riva? A gente tem que lembrar de, vamos viver de qualquer jeito, não. Porque ele vai vir, só um minuto, Pedro. Ele vai vir como um ladrão, ou seja, ladrão avisa, gente. Ladrão fala, ó, estou enviando essa mensagem de WhatsApp para você. Vou visitar a sua casa na madrugada de segunda para terça. Deixa a porta aberta. Ladrão faz isso, gente? Não. Como é que o ladrão entra na casa? Ladrão. Vamos orar primeiro para a gente encerrar, porque depois vocês dispersam muito. Aí a gente não vai subir. Oi. Não, nós vamos fazer diferente hoje. Ó, nós vamos orar para encerrar. E aí a gente vai falar um negócio do sonho e do pesadelo. Eu também tenho para contar. Olha, eu tenho para contar para você. Nós vamos fazer os comentários. Nós vamos ficar aqui. Depois, quando estiver perto, de acabar. Pode ficar sentado, sim, gente. Ajuda. Quando... Eu quero orar um por um. Então um vamos, claro, pode, é. Deve. É. Oi. Primeiro a gente deixa os olhinhos. Vamos orar, vamos orar. Sofia, ora para fazer o fechamento. Tá? O Rivelino vai. Já orou. Amém, Senhor Deus, em nome de Jesus, Senhor. Continue guardando essas crianças. Amém, Jesus. Nós sabemos que o Senhor Vitor. Guarda elas, Senhor. Do mal, da sombra do mal. Amém, Jesus. Amém, Senhor. Guarda essas crianças, Pai. Guarda o coração delas, Senhor. Guarda a mente delas, Pai. Não permita, Senhor, que o inimigo venha criar as contra as vidas delas, Senhor. Senhor, traz o coraçãozinho dela. Amém. Tudo que elas aprendem na igreja, Senhor. Amém, Jesus. Amém. Precisamos cada dia mais nos corações. Do Pedrinho, Miguel. Amém. Jesus, continua, Senhor. Dando entendimento. Faça sobra na vida dessas crianças, Pai. Que elas não venham se desviar do caminho, Pai. Para elas crescerem. Em nome de Jesus, Pai, que eles possam ser o Senhor sal na terra e no mundo por onde eles passarem, que eles possam fazer a diferença na vida dos colegas, na vida dos familiares, Senhor. Possam dar um testemunho, Pai, da tua existência, Pai, da tua misericórdia, do teu amor. Em nome de Jesus, Pai, nós te pedimos. Nós te agradecemos pela tua infinita misericórdia. Nós te pedimos, Pai, que o Senhor venha renovar a sua misericórdia sobre a vida dessas crianças. Em nome de Jesus, que nenhum mal venha atingi-las, Pai, que elas possam ser crianças gratas, Senhor. Possam ser crianças fortalecidas no teu Espírito Santo, na tua presença. Em nome de Jesus. Nós precisamos de Jesus. Eu te peço isso, mas deles também.
essa criatividade deles. Amém. Em nome de Jesus. Amém. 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 Oi. Esqueci de mim.